chung quân ta quay Deve se investir. Sim, tem que investir. Já aqui estás em que zona? Madiangalina. Ah. Tô em casa de um gajo aí. Como é que é pequeno? Deixa um colar aí. Bom. Diga. Bom. Não. Tá chorando, não deixa a mulher, não deixa a mulher, não deixa a mulher. Não é tão bom, não é tão Batman is in the
Yeah.
esquema. Então, coisa bem, coisa bem. Agora que tá ali da hora, tem que ir.